Eu sou Rodrigo Fagundes e a partir de hoje vou estar com vocês à frente do café.com. E gostaria de agradecer desde já a presença dos nossos convidados, da nossa plateia e de você, nosso telespectador. E lógico, vamos abordar o tema de hoje. É Patrimônios Históricos e Culturais de Guarulhos. E vamos apresentar a nossa mediadora. Thaís, é com você. Obrigada, Rodrigo. Olá, eu sou Thaís Santana e estarei com vocês mediando o café.com. O tema de hoje é Patrimônios Históricos e Culturais da cidade de Guarulhos. Temos aqui Elmiomar, historiador, coordenador e cofundador do Movimento Guarulhos Tem História, e o professor e arquiteto da Universidade de Guarulhos, Rodrigo Assunção. Bom, a primeira pergunta para o senhor é: por que a nossa cidade chama-se Guarulhos? Bom, existem duas versões para esse nome, né? Primeiro, a primeira versão, a que é comumente aceita e oficialmente aceita, é a de que originou-se de uma tribo tupi chamada Guaru, que por sua vez foi nominada Guaru por causa da característica física dos índios, que tinha uma barriguinha, né? E tinha os peixes guarus abundantes no rio Tietê, antigo Anhembi, que tinha essa característica física. Então, a característica do peixinho lá com os índios que eram barrigudinhos. E aí, então, de Guaru, né, passou a ser Guarulhos. Tem uma outra versão também, que é baseada em documentos, na questão, em uma outra tribo indígena que habitou aqui a cidade de Guarulhos, né, que é a tribo Marumumim. A ideia é que houve uma tupinização dessa tribo, né, que era do tronco Macrogê, e de Marumumim, Guarumumim, depois tiraram o Mumim e ficou Guaru. São duas versões para o nome da nossa cidade, da cidade de Guarulhos, que precisam ser aprofundadas em estudo, com mais estudos lá na Torre do Tombo, lá em Portugal, Espanha, nos arquivos jesuíticos, para a gente definir exatamente por que Guarulhos, né? Nossa equipe de reportagem foi até as ruas saber se as pessoas conhecem sobre os patrimônios históricos da cidade. Confira na reportagem. Esse casarão aqui, para nós, foi o primeiro fórum da cidade de Guarulhos, né? É uma pena ele estar tão depredado assim. Na verdade, a gente queria o seguinte, os guarulhenses, que isso aí fosse restaurado, porque ele está aqui no centro da cidade, né? E significa muito para a população, né? Uma depredação, né? É horrível para a população, né? Até para os turistas que vêm aqui, né, conhecer a cidade. Nenhum prefeito vi arrumar isso daí, né? Há anos, eu moro aqui 35 anos. Nenhum prefeito eu vi arrumar. E sempre tem entrada de gente de rua aí, né? Tá horrível, né? O casarão tá muito feio, né? Tem que desmoluir ela para fazer outra casa, né? Bonita, né? Péssimo, né? Péssimo. E por ser em pleno centro de Guarulhos, é terrível a visão, né? Eu acho que deve ser restaurado, porque é um prédio maravilhoso. E Guarulhos precisa disso, né? Um prédio que seja bem inteiro, né? Pelo menos no centro, né? Então deve ser restaurado. Senhor, voltando ao nosso bate-papo, por que há tantas divergências quanto à preservação dos patrimônios históricos? Porque ainda não temos na cidade de Guarulhos uma política de Estado, uma política pública do Estado com referência ao patrimônio. A ideia é que ainda exista aquela política partidária com relação a esses patrimônios. E aí, então, de acordo com o governo entra, ele escolhe preservar um determinado patrimônio, outro governo entra, escolhe abandonar um outro determinado patrimônio, de acordo com a ideologia partidária. A ideia é que deveríamos ter aí uma política de Estado para preservar esses diversos patrimônios que representam as diversas culturas no município. E o que Guarulhos precisa para manter vivo a história da cidade?
Olha, precisa de iniciativas como essa, né, do programa, iniciativas como do movimento Guarulhos Tem História, né, de associações como a Associação Amigo do Arquivo e do Patrimônio Histórico que nós estamos registrando, né, de iniciativas públicas e particulares para fomentar essa memória, essa questão da memória relacionada com um determinado patrimônio, né? Investimento a longo prazo também, porque isso não é uma questão, pode estar ligada com uma questão capitalista de gerar lucro, mas não é só isso, né? Envolve também um investimento pensando no social, no cultural, na questão de bem-estar, em viver na cidade. Então são várias iniciativas que podem ser feitas em conjunto para se preservar isso. Nós, como movimento e como associação, temos estudado a história de Guarulhos, conforme o tempo nos ajuda, nos possibilita, né? Porque nós ainda não temos uma remuneração para isso, especificamente para isso, né? Temos outros afazeres e aí a gente, nas horas vagas e nas madrugadas, às vezes, estudamos e escrevemos o livro. Por exemplo, fizemos dois aproveitando, livros. Mostrar o livro do Eumi. E conta um pouquinho para a gente do que tem nesse livro, da história de Guarulhos. Então, na realidade, esse livro foi eu que organizei, né? Não é só meu, é um trabalho em conjunto dos membros do Guarulhos Tem História. São 17 autores, me incluindo, né? E a ideia desse livro era realmente mostrar, mostrar como o nosso patrimônio ou a cidade de Guarulhos é rica na sua cultura, no seu meio ambiente, até na questão geológica, na questão geográfica histórica, e que há necessidade de preservar essa história e que as pessoas conheçam essa história para que não haja um abandono, um esquecimento dela, até mesmo nos seus patrimônios físicos, né? Como acontece com a casa lá da 7 de setembro, que os entrevistados não sabiam, geralmente não sabiam de o que era ali, né? Lá foi um museu, foi sede da prefeitura, foi junta de alistamento militar, foi uma biblioteca também, né? Mas por causa do abandono, aquilo foi, talvez por interesses imobiliários, né? Porque o centro se valorizou na questão urbana, né? Aquilo foi abandonado, foi esquecido, foi deixado de lado. E agora, para restaurar, fica mais caro do que manter. Se houvesse uma política pública não partidária de preservar a memória, aquilo não estaria naquelas condições, então não precisaria gastar dinheiro para a restauração. A manutenção evitaria isso, como acontece em outros patrimônios, em outros lugares. Muito obrigada pela sua presença, Eumi. É com você, Rodrigo. Obrigado, Thaís. Vamos agora ao nosso intervalo comercial. Após o intervalo, teremos a presença do professor e arquiteto Rodrigo Assunção. Então saia daí, café.com, o seu café antropológico. Ao longo de 40 anos, a UNG já formou mais de 65 mil profissionais. São 5 unidades, mais de 100 cursos entre graduações, tecnológicos, extensão, especializações, mestrados e doutorado. Professores, mestres e doutores, bibliotecas atualizadas, laboratórios e clínicas que atendem a comunidade. Vestibular 2010 da UNG, inscrições abertas. Informações no www.ung.br ou no 0800 15 8822. Voltamos agora com o nosso café.com, cujo tema de hoje é Patrimônios Históricos e Culturais de Guarulhos. Thaís, é com você. Obrigada, Rodrigo. Agora vamos conversar com o professor e arquiteto Rodrigo Assunção
Professor, gostaria de saber, um projeto de revitalização do centro propõe a construção de um monumento em memória das vítimas de escravidão. O senhor tem conhecimento desse Tenho, assunto? E eu acho extremamente importante isso. É, na verdade, a palavra monumento deriva do latim monumentum, né, que vem também de monere, né, que significa lembrar, advertir. E aí, se você pegar, por exemplo, a Françoise Achouet no livro Patrimônio, Alegoria do Patrimônio, ela vai falar, na realidade, que o monumento ele serve para lembrar as pessoas, né, trazer uma informação para as pessoas, mas não de uma forma neutra, e sim de uma forma que toque a emoção das pessoas. Então, ao passo que quando você faz um monumento para lembrar a escravidão, aqui em Guarulhos, você reforça a ideia da força política e econômica que teve Guarulhos, e também que houve aqui a escravidão nessa região. O desenvolvimento da urbanização em Guarulhos foi feito de forma organizada? Não, de fato não. Isso não é um privilégio de Guarulhos, né? Guarulhos, como outras cidades do Brasil inteiro, ela cresce à mercê de uma necessidade da população do local, né? O Sérgio Buarque de Holanda, ele vai colocar isso. Ele fala que são cidades semeadas, típicas do colonizador português, né? São cidades que são semeadas e elas começam a crescer, começam a se desenvolver, começam a urbanizar o território a partir da necessidade, efetivamente, da população que mora naquela região, né? Então, eu preciso expandir o território, então eu abro uma outra rua e assim vai crescendo a cidade, mas não de uma forma organizada, efetivamente, né? E como a gente pode ver hoje, há muitas construções de prédios pela cidade. O senhor acha que perdeu a estrutura de antigamente com essas construções? Muita coisa se perdeu, né? Até por um processo de progresso, de desenvolvimento mesmo da região, muita coisa se perdeu. A gente tem ainda algumas coisas aqui no centro, por exemplo, a Igreja Matriz, onde é hoje o calçadão ali da Dom Pedro, né? Você tem essa estrutura ainda definida e que faz parte que a nova estrutura da cidade acabou incorporando também. Mas muita coisa se perdeu. Em alguns bairros, por exemplo, a Vila Galvão, você tem uma estrutura ainda da época do início do século XX, né? Do começo do século XX e que se mantém até hoje. Ocorre que nessas regiões, onde ainda existe essa estrutura, você começa a ter problema de trânsito, né? Hoje, por exemplo, para andar na Vila Galvão, as ruas da Vila Galvão foram feitas para o trânsito ou para a densidade populacional que tem hoje a Vila Galvão. Então você tem um sério problema aí de trânsito, de transporte, de mobilidade urbana, mas muito pouca coisa acabou sendo trabalhado, né? Acabou sendo preservado nessa nova estrutura. A gente tem, por exemplo, a Dutra, né, com a abertura da Dutra lá para o século, para metade do século XX, você tem toda essa urbanização dessa nova área, né? A Dutra, ela propicia um desenvolvimento dessa região e por consequência, o desenvolvimento da região de Guarulhos também. Então, muita coisa acaba sendo destruída ou acaba sendo retificada, né, para essa nova cidade, né, desde 1950, que continua. Então, muito obrigada pela sua presença. Queria agradecer o Emílio novamente. É com você, Rodrigo. Obrigado, Thaís. Olha, não perca o próximo bloco. Tem muito mais café.com para você. Ao longo de 40 anos, a UNG já formou mais de 65 mil profissionais. São 5 unidades, mais de 100 cursos entre graduações, tecnológicos, extensão, especializações, mestrados e doutorado, professores, mestres e doutores, bibliotecas atualizadas, laboratórios e clínicas que atendem a comunidade. Vestibular 2010 da UNG, inscrições abertas. Informações no www.ung.br ou no 0800 15 8822.
Chegamos ao fim de mais um café.com. Gostaria de agradecer mais uma vez aos nossos convidados, à nossa plateia, ao Salão Cabelo e Estilo, ao nosso maquiador e cabeleireiro Júnior, cujo telefone é 2408-3006. E principalmente você aí de casa, que ficou ligadinho conosco desde o início do programa. E lembrando que esse projeto, esse programa, melhor dizendo, é produzido pelos alunos de comunicação social com parceria com o projeto Unge Comunidades. Fique conosco, até o próximo programa e até mais com mais café.com.